com alguém aí, parceiro? Qual que foi a causa do acidente? E aí, secretário, tudo bem? Bom dia. Qual foi a causa do acidente? Desconheço. Mas e o motorista? Machucou? Alguém machucou? Não? Machucou. O carro da autopista deu ré em cima do caminhão aí. O carro daquele carrinho lá.